Olá, eu procurei o tratamento com a doutora Ana, porque eu tenho bruxismo e a gente, como tratamento, né, eu tô fazendo os exercícios e utilizando o aparelho à noite para dormir. Com isso, depois de uns 4 meses de tratamento, eu já senti uma boa melhora no travar, que se travava muito a minha boca quando eu acordava, ia bocejar. Travava demais e até uma pouco de dificuldade para voltar ao normal. E hoje esse travamento não tem mais e dando continuidade no tratamento, a gente vai melhorar a musculatura na região e a dor também, a dor que eu tinha diminuiu bastante. Nesse momento agora eu tive uma redução das dores, né, em volta do rosto, né? Uma redução das dores e diminuiu muito, de forma muito significativa, o travamento da boca, né, principalmente da mandíbula, principalmente ao acordar. Então eu não tenho mais esse travamento, acontece esporadicamente, e o alívio da dor e diminuição até da enxaqueca foi muito significativo.